com seus homens de nada. Drone subindo. Drone inimigo no ar. Granada! Granada! Captando o sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em breve. Atenção, drone inimigo. Te peguei. Ai, puta que pariu! Atividade inimiga. Marque de posição. Merda, homem ferido. Para de reclamar. Cara, se você atirasse direito, eu não teria me fudido. Granada, como está, Matias? Você tá bem? Hostis despistados. Forças inimigas neutralizadas.